O Serviço Estatal de Guarda de Fronteiras da Ucrânia divulgou um vídeo que mostra um combatente a dizer que, juntamente com as Forças Armadas do país, capturaram um lugar estrategicamente importante no mapa da região de Donetsk, na direção de Bakhmut. Entretanto, a Rússia anunciou esta sexta-feira que o exército realizou 9 ataques em grupo com armas de precisão de longo alcance e veículos aéreos não tripulados na Ucrânia de 24 a 29 de setembro. O presidente russo, Vladimir Putin, ordenou que um importante comandante do grupo paramilitar Wagner, Andrei Troshev, assumisse o comando das unidades voluntárias que lutam na Ucrânia. A decisão mostra o plano do Kremlin de integrar líderes do grupo Wagner após a morte do chefe Yevgeny Prigozhin. Também esta sexta-feira, o presidente ucraniano homenageou as vítimas do massacre de Babi Yar em Kiev.